Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, solenidade de São José, esposo da Virgem Maria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Viva São José. Queridos irmãos e irmãs, José, homem humilde e justo, como também homem do silêncio, ele foi escolhido para guardar a casa do Senhor. Em José encontramos a disposição sincera em escutar, obedecer e cumprir a vontade de Deus. E hoje antecipamos a celebração da solenidade de São José como igreja, porque amanhã é domingo e nos domingos da quaresma, nós, quando a solenidade é dia de domingo, antecipamos para o sábado. Queremos convidar você então a colocar-se diante de Deus com a obediência e disposição de São José. Vamos acolher o presidente da nossa celebração. Vamos acolher também os concelebrantes, coroinhas, cantando. Eis o servo fiel e prudente, salve São José, a quem Deus confiou sua casa. Salve, salve, salve São José, salve, salve, salve São José. E será qual palmeira o justo, salve São José. Florirá como cedro no Líbano, salve, salve, salve São José. Salve, salve, salve São José. Pois no lar do Senhor foi plantado, salve São José. No jardim de Deus vai florescer, salve, salve, salve São José. Salve, salve, salve São José. Homem bom, generoso e correto, salve São José. Recordado será para sempre, salve, salve, salve São José. Salve, salve, salve São José. Celebrando a solenidade do esposo da Virgem Maria, pai adotivo de Jesus, queremos rezar por você, que chama-se José, você Maria José, você Josefina, por todos aqueles que têm o nome de José nos seus nomes. E conosco hoje, presidindo esta Santa Missa, o Padre José, José Inácio Medeiros, missionário redentorista, e também temos os concelebrantes que nós pedimos agora que se apresentem para que possamos rezar com eles. Padre Eduardo, Diocese de Assis, Paróquia Nossa Senhora do Carmo, de Oscar Bressani. Padre Cleiton Viana da Silva, Paróquia São Pedro Apóstolo, Diocese de Mogi das Cruzes, São Paulo. Padre Ilson Ribeiro Ramos, Diocese de Jacarezinho, Paraná, Paróquia Nossa Senhora Aparecida de Quatiguá. Estou com a Romaria de Ibaiti, também lá da comunidade da Vila Guaí.
Padre Adorno, da Diocese de Campo Limpo, Paróquia São Francisco de Assis. Padre Alexandre Long de Freitas, Arquidiocese de Porto Alegre, Paróquia Nossa Senhora da Conceição, Rio Grande do Sul. Bem-vindos todos. Você de longe, você de perto, sinta-se bem aqui em Aparecida, momento mais importante da nossa Romaria. Nos colocamos ao redor do altar de Deus para juntos celebrarmos o mistério da Eucaristia e a nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo por intercessão de Maria Santíssima esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Antífona da entrada do livro de Isaías. Alegra-te, Jerusalém, reuni-vos vós todos que a amais. Vós que estáis tristes, exultai de alegria. Saciai-vos com a abundância de sua consolação. Meus irmãos, para sermos dignos desta celebração, para transformarmos a nossa vida no exemplo de São José, precisamos nos penitenciar de nossos pecados, limpar o nosso coração, limpar a nossa alma, limpar a nossa vida, para que Deus de fato possa fazer morada em nós. Peço que você coloque a sua mão no coração, abaixando um pouquinho a nossa cabeça. Reconheçamos que somos pecadores, que precisamos da misericórdia do Senhor. Façamos isto rezando. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Que o Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos a misericórdia do Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Invoquemos o louvor à Santíssima Trindade, cantando. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra. Deus, glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louva o Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos
paz na terra aos seus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Todo o santuário. Glória a Deus. Sois o Santo, o Altíssimo Senhor, o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra seus assinando. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, pelas preces de São José, a quem confiastes as primícias da Igreja, concedei que ela possa levar à plenitude os mistérios da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, a palavra do Senhor foi dirigida a Natã nestes termos: vai dizer ao meu servo Davi, assim fala o Senhor: quando chegar o fim dos teus dias e repousares com teus pais, então suscitarei depois de ti um filho teu, e confirmarei a sua realeza. Será ele que construirá uma casa para o meu nome, e eu firmarei para sempre o seu trono real. Eu serei para ele um pai, e ele será para mim um filho. Tua casa e teu reino serão estáveis para sempre diante de mim, e teu trono será firme para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que a sua descendência durará eternamente. Eis que a sua descendência durará eternamente. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração, eu cantarei vossa verdade, porque dissestes: o amor é garantido para sempre, e a vossa lealdade é tão firme como os céus. Eis que a sua descendência durará. Eu firmei uma aliança com meu servo, meu eleito, e eu fiz um juramento a Davi,
meu servidor. Para sempre no teu trono firmarei tua linhagem, de geração em geração garantirei o teu reinado. Eis que a sua descendência durará eternamente. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. Guardarei eternamente para ele a minha graça e com ele firmarei minha aliança indissolúvel. Eis que a sua descendência durará eternamente. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, não foi por causa da lei, mas por causa da justiça que vem da fé, que Deus prometeu o mundo como herança a Abraão ou à sua descendência. É em virtude da fé que alguém se torna herdeiro. Logo, a condição de herdeiro é uma graça, um dom gratuito, e a promessa de Deus continua valendo para toda a descendência de Abraão, tanto para a descendência que se apega à lei, quanto para a que se apoia somente na fé de Abraão, que é o pai de todos nós. Pois está escrito: eu fiz de ti pai de muitos povos. Ele é pai diante de Deus, porque creu em Deus, que vivifica os mortos e faz existir o que antes não existia. Contra toda a humana esperança, ele firmou-se na esperança e na fé. Assim, tornou-se pai de muitos povos, conforme lhe fora dito: assim será a tua posteridade. Esta sua atitude de fé lhe foi creditada como justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Felizes os que habitam vossa casa, para sempre eles hão de vos louvar. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Jacó gerou José, o esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado Cristo. A origem de Jesus Cristo foi assim: Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo, e não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse:
José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz a um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Podem ficar assentados. Meus irmãos, minhas irmãs, bem-vindos, bem-vindos neste sábado tão especial aqui na casa da Mãe Aparecida, que é também a casa de José. Você que veio de perto, você que veio de longe, você que veio com a sua família, você que veio com a sua romaria organizada. Aqui ao redor do altar, nós temos uma parte daqueles que encontram-se no movimento de Emaús, celebrando 50 anos, um grupo do Emaús, da cidade de Lavras, em Minas Gerais. Bem-vindos, uma saudação fraterna aos irmãos sacerdotes que concelebram esta celebração, bem como a toda a equipe de liturgia. Durante muito tempo, nós, os missionários redentoristas, aqui em Aparecida, no Santuário do Divino Pai Eterno em Trindade, nas Santas Missões, nós ensinamos o povo a rezar uma jaculatória. A gente rezava assim: Jesus, Maria e José, minha alma vossa é. Só que hoje nós vamos rezar assim: Jesus, Maria e José, minha vida vossa é. Vamos olhar para a imagem de Nossa Senhora, de São José, depois nós olhamos para Nossa Senhora. Vamos olhar para São José e vamos rezar: Jesus, Maria e José. Só que pode ser mais forte, rezando mesmo, né? Jesus, Maria e José. E nós podemos rezar esta jaculatória muitas vezes durante o nosso dia e durante a nossa vida, para ressaltar o valor desta pessoa que nos faz dar uma pausa na quaresma. Por exemplo, nas vestimentas litúrgicas, nós usamos o roxo. Hoje nós paramos porque é um dia de festa. Nós celebramos São José, esposo da Virgem Maria, pai de Jesus, patrono da Igreja Católica, patrono da Congregação Redentorista, e ele também é o patrono dos moribundos, está conosco, está com as pessoas na hora de sua morte. Quem de vocês que está aqui no santuário, que tem no seu nome o nome de José, levante a mão, por favor. Quem tem o nome de José aqui no santuário? Olha quanta gente. No Brasil, nós somos cerca de 17 milhões de pessoas que têm no seu nome o nome de José. Seja José, como também todas as desviações. Agora vai ter muito mais gente. Quem tem a sua origem no Nordeste do Brasil, levante a mão, por favor. Quem é da Bahia para cima, que ou dos seus pais ou seus avós são da Bahia para cima, levante a mão, por favor. Olha quanta gente. Lá no Nordeste, mas também aqui mais para o Sudeste, tem uma tradição bonita que fala da chuva de São José. Se chover até o dia 19 de março, é sinal que vai ser um ano de fartura, porque as pessoas poderão plantar o milho, a abóbora, a mandioca, tudo aquilo que é necessário para a sobrevivência do homem do campo. Significa que em junho vai ter uma festa de São João muito boa, porque o milho que se planta agora com a chuva de São José, na hora que chegar o mês de junho, ele já vai estar no ponto de ser colhido. Estou dando dois exemplos assim bem práticos
para dizer da importância deste homem, não apenas na vida de Nossa Senhora e do menino Jesus e de Jesus, mas a importância de São José na vida da igreja, na vida de todos os cristãos. Se a gente olhar bem para a figura de São José, a gente vai perceber que nele nós encontramos aquelas virtudes, aqueles valores que cada um de nós somos chamados a viver na nossa vida, embasados na fé em Deus, na Santíssima Trindade. A gente poderia falar muito de São José, passar aqui a manhã inteira falando, mas eu gostaria de destacar algumas coisas. Primeiro, a fidelidade de São José, nas horas fáceis, nas horas alegres, mas também nas horas difíceis. Não é uma experiência que a gente faz na nossa vida? Quando que se prova, por exemplo, uma verdadeira amizade? Não é na hora da precisão, não é na hora da necessidade, não é na hora do vamos ver, não é na hora que as coisas estão mais complicadas. José foi uma pessoa fiel nas horas alegres, nas horas difíceis, nas coisas pequenas e também naqueles momentos mais importantes, naqueles momentos mais sublimes da sua vida. A fidelidade, uma virtude importante que nós aprendemos de São José, que somos chamados a praticar no dia a dia da nossa vida. Sabe por quê? Porque todos nós somos vocacionados, cada um dentro da sua dimensão. Aliás, o Brasil está vivendo, a pedido da CNBB, um ano vocacional. Fidelidade na caminhada. Vocês estão celebrando 50 anos, né? Dar o primeiro passo de uma caminhada é muito fácil, é muito tranquilo, porque a gente está entusiasmado, a gente está com coragem, a gente está forte, não é aquela coisa. Mas ser fiel, perseverar na caminhada é um desafio muito grande. Precisamos da bênção de São José para sermos fiéis e perseverarmos na nossa caminhada de fé, de vida, de igreja. Eu queria deixar uma outra virtude de São José importante: a prontidão. Quando Deus precisou dele, São José não disse: ah, eu vou pensar, ah, deixa passar um tempo, eu vou refletir, depois eu vejo se eu dou conta ou não. São José, ele sempre foi muito pronto. A prontidão de São José, tão importante para nós. A gente, às vezes, pensa, até por causa de algumas catequeses que nós recebemos, que São José somente assumiu Jesus a partir do seu nascimento, a partir do nascimento da vida de Jesus. Não! São José, ele foi também preparado por Deus, claro que não como Nossa Senhora, é outra condição, é outra categoria, mas São José, ele foi também preparado por Deus no seu coração para ser um pai integral de Jesus, e por isso ele cuidou da Sagrada Família, e por isso ele se fez presente na vida de Jesus e de Nossa Senhora em todos os momentos, sempre pronto para atender, sempre pronto para socorrer, sempre pronto para prover as suas necessidades. Mas eu gosto de pensar também em São José, não como aquela pessoa diferente, porque a santidade não se faz no diferente, né? A santidade se faz é no dia a dia, é nas coisas ali do nosso dia a dia, da nossa caminhada, da nossa vida, né? Fala-se que São José foi carpinteiro, mas na verdade, São José, ele foi um faz de tudo, porque a luta pela sobrevivência lá era muito difícil. Nazaré, onde a Sagrada Família passou a viver, era uma cidadezinha pequena, nem podia ser chamado de cidade, era uma vila, quanto muito com algumas dezenas de casas. E numa vila pequena, como existem tantas no interior do nosso país, a luta pela sobrevivência é muito grande.
Se ele se dedicasse apenas mente à tarefa de carpinteiro, ia chegar uma hora que não tem trabalho para ele. Porque naquela época, diferentemente de hoje, as coisas eram feitas para durar, né? Os móveis eram feitos de madeira, madeira mesmo, né? Não é esse aglomerado que você compra, daqui a pouco já está tudo estragado, né? São José, se ele vivesse só de fabricar móveis, ele não ia dar conta de manter a Sagrada Família. Ele era uma espécie de faz de tudo, dava jeito nas coisas, né? Como tanta gente no meio de nós que tem um jeitinho, dá jeito nas coisas, né? Olha aí, como que São José, ele se aproxima do nosso viver. Por isso que a igreja reserva pelo menos duas datas por ano para celebrar este homem magnífico. O dia 19 de março, quando nós o pensamos como o esposo da Virgem Maria, patrono da Sagrada Família, com tudo isso que representa, e também no dia 1º de maio, quando nós pensamos mais a dimensão do trabalho. Meus irmãos, a luta de cada dia começa pelo pão nosso, como nós rezamos no Pai Nosso. Nós estamos vivendo a quaresma, nós estamos vivendo a campanha da fraternidade, que traz para nós esta realidade difícil, essa realidade, esta grura da fome, da falta de pão, da falta de comida, não só no nosso país, mas em todo o mundo. Mas a campanha da fraternidade traz para nós também o chamado à solidariedade, o chamado à divisão, o chamado à partilha. Porque o pouco com Deus se faz muito, o muito sem Deus não é nada. Peçamos então a intercessão de São José, este homem tão especial. E por favor, você que está aqui no Santuário Nacional, depois não deixe de dar uma passadinha na capela de São José, que está aqui na minha direita, logo aqui atrás do altar central, no Santuário Nacional, uma capela especial de São José, onde nós temos todos os dias de segunda a sexta, a primeira missa do dia, sempre ali é celebrada. Que São José abençoe as nossas famílias, que São José abençoe pais e filhos, abençoe os trabalhadores, abençoe a nossa vida de comunidade, nos dando fidelidade, perseverança e prontidão no chamado de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Convido a todos a ficarmos de pé e agora com voz forte, bonito, rezando com palavras, com o coração e com a mente, a nossa profissão de fé, bem forte. Creio em Deus Pai, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Oração da comunidade. Ó Pai, a vós que sois o nosso Deus e Senhor, confiantes, pedimos vosso auxílio divino, suplicando. Por intercessão de São José, atendei-nos, Senhor, todos. Por intercessão de São José, atendei-nos, Senhor. Infundi vossa luz divina na ação missionária de vossa Igreja, para que ela seja fiel cooperadora de vosso reino. Por intercessão de São José, atendei-nos, Senhor. Ajudai com vossa misericórdia os sacerdotes, os cristãos leigos e todos os que anunciam o Evangelho de Jesus. Por intercessão de São José, atendei-nos, Senhor. Fortalecei nossas famílias na harmonia e na paz, e que pais e filhos experimentem
a alegria da união e comunhão de amor. Por intercessão de São José, atendei-nos, Senhor. Estendei vossas mãos sobre nossa comunidade, e assim ela sinta a vossa presença e vos sirva com alegria. Por intercessão de São José, atendei-nos, Senhor. Deus eterno e misericordioso, aumentai nosso desejo de vos servir com ardor, a exemplo de São José, que chamastes para proteger e guardar vosso Filho Jesus, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Momento agora de agradecer e partilhar. Com o pão e o vinho, nós ofertamos ao Senhor a nossa vida, a nossa missão. E você que está aqui conosco no Santuário Nacional, faça a sua oferta nos cofres que estão aí nos corredores, ou então usando o QR Code que está aí nos bancos. E você que está em casa, você agora é convidado também a fazer a sua oferta através do QR Code que está aparecendo na sua tela, ou ligando para 0300-210-1210. Se a gente chega até você, é porque você cuida da gente. Deus lhe pague. Se bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação, ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação, ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Assim, oremos, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício do pão e vinho, com ele a nossa vida, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus de bondade, assim como São José se consagrou ao serviço do vosso Filho, nascido da Virgem Maria, fazei que também nós servamos de coração puro aos mistérios do vosso altar, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Então demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e na solenidade de São José, servo fiel e prudente, celebrar os vossos louvores. Sendo ele um homem justo, vós o destes por esposo à Virgem Maria, Mãe de Deus, e o fizeste chefe da Sagrada Família, para que guardasse como pai o vosso Filho único, concebido do Espírito Santo, Jesus Cristo, Senhor nosso. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo.
Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana no alto dos céus. Hosana no alto dos céus. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças. Partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei a vossa Igreja, que caminha nas estradas do mundo, rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós, na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, seber firme na fé e na caridade, e a Orlando, que é bispo desta Igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos.
esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos um povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino que também é nosso. Estenda também as suas mãos para Jesus, grande ofertório da Santa Missa com Jesus ao Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados no seu ensinamento, a uma só voz rezamos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. É o que vos pedimos, ó Pai, e dai-nos hoje a cada dia a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Cristo vivo e ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Mais uma vez a nossa mão no coração, abaixando um pouquinho a nossa cabeça, nos preparemos para a Santa Comunhão rezando: Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância, nos diz Jesus. Ele é o Cordeiro de Deus, ele tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos conduza nesta vida, para que com ele estejamos reunidos na vida eterna. Amém. A comunhão é distribuída nos corredores, então quando você comungar, dê um passinho atrás para que outras pessoas também possam se aproximar. Quem está aqui ao redor do altar, recebe a comunhão aqui mesmo. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria, que não falte
nossa vida, este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida e o teu trabalho lhe deu. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria, que não falte em nossa vida este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida e o teu trabalho lhe deu. Em ajudar-nos, José, ensina-nos outra vez a receber com mais fé o pão que Jesus se fez. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria, e não falte em nossa vida este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida que o teu trabalho lhe deu. Este Jesus tão criança te deu razão pra viver, dá-nos crescer na esperança por este pão a que ter. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para em nossa vida este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida que o teu trabalho lhe deu. Graças e louvores sejam dadas a cada momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o vosso coração semelhante ao vosso. Em sintonia com a Igreja do Brasil, nós rezamos a oração da campanha da fraternidade, que diz assim: Pai de bondade, ao ver a multidão faminta, o vosso Filho encheu-se de compaixão, abençoou, repartiu os 5 pães e 2 peixes e nos ensinou: dai-lhes vós mesmos de comer. Confiantes na ação do Espírito Santo, vos pedimos: inspirai-nos o sonho de um mundo novo, de diálogo, justiça, igualdade e paz. Ajudai-nos a promover uma sociedade mais solidária, sem fome, sem pobreza, sem violência e sem guerra. Livrai-nos do pecado da indiferença com a vida. Que Maria, nossa mãe, e São José, o seu esposo, intercedam por nós,
para acolhermos Jesus Cristo em cada pessoa, sobretudo nas abandonadas, esquecidas e famintas. Amém. Antes da oração e da bênção final, eu queria convidar você a rezarmos juntos, sentados mesmos, uma oração da Ave Maria. Quanta gente que veio para cá com essa intenção de ganhar, de pedir uma bênção de Deus através de Nossa Senhora. O padre, que daqui a pouquinho vai nos ajudar a rezar a consagração, tem uma sobrinha que está precisando da nossa reza. Quanta gente que talvez você conhece que precisa da nossa oração, desta força, desta bênção de Deus. Vamos juntos, de coração, com muita fé, rezar uma Ave Maria por todas essas intenções. Ave Maria. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Ó Deus, que na alegria da festa de São José, alimentastes neste altar a nossa família, protegei-nos sem cessar e guardai em nós os vossos dons, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Agora nos voltamos à imagem da Mãe Aparecida na solenidade de São José. Fazemos a ela nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção. A Igreja no Brasil vive um ano vocacional, vocação na família, na comunidade, na igreja, vocações religiosas e sacerdotais. Eu queria pedir uma coisa para você: cuida bem do padre da sua comunidade, cuida bem do padre da sua paróquia. Às vezes o padre cuida de todo mundo e não tem ninguém para cuidar dele, né?
saúde física, saúde mental, saúde espiritual. Nós somos servidores do povo de Deus. E o que a gente pode fazer em contrapartida? É abençoar vocês. Por isso os padres vão chegar aqui pertinho. Se receber a bênção de um padre é bom, de vários padres é ainda melhor. Abaixe um pouquinho a sua cabeça, estenda suas mãos à sua frente para receber a bênção de Deus, especial neste ano vocacional. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa mãe, rainha e padroeira do Brasil, por intercessão de São José, cuja festa hoje celebramos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e que o Senhor sempre, sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Daqui a pouquinho vamos dar a bênção dos objetos para vocês, mas agora nós vamos saudar São José e Nossa Senhora com a grande salva de palmas. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva São José! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor.